mystics are those people who understand everyone, but is understood by none. Olha lá, é o início do filme. Vicente, Paulo de Souza. Sebastião Borges Teles. Walter Smart. Minha profissão é eletricista. Cozinheiro. Auxiliar de enfermagem. Faço o papel de Anás. Mateus. Maria. Interpreto o papel de Jesus Cristo. Pai, afasta de mim esse cálice. Eu só não quero que no nosso filme a gente fique reproduzindo aquele papo de que a religião é o ópio do povo. Quando você lê um evangelho, quando você lê um livro, fica difícil você extrair aquilo do texto com toda a profundidade que é quando a gente está encenando. Jesus was a mystic at heart. He discovered something by direct experience that now, today, with quantum physics, we can validate. Eu realmente eu vivo aquele personagem. Toda vez que ele olha pra mim, que eu sinto as dores, automaticamente essa emoção eu levo pro personagem. Eu visto mesmo o cara ruim, eu visto o papel, eu faço o papel por gosto, com vontade mesmo. No começo eu relutei, o choro vinha e parecia que a lágrima não se misturava com a água do chuveiro. Eu só tive sossego agora que eu falei, seja feita a sua vontade. Mas tinha que ser assim, ó. Com tanto sofrimento, com tanta dor, com tanto sangue. Por que a história não parou aqui? God is all, container of all possibilities. So truly we can say that we are here because of the universe, but the universe is here because of us. A história sagrada é um grande quebra-cabeça.